Look, see, I remember when I met you as a sophomore. Started out as friends, but I knew that we would want more. Hit your favorite restaurant. Fala aí, galera! Beleza? Retornando aqui com Among Us. Pois é. Teve o primeiro vídeo. Eu ainda não postei o primeiro vídeo. Tô gravando em sequência. Logo, esse aqui já é o segundo em sequência. E espero que tenha ficado bom. Então vamos brincar. E obviamente os nick dos caras, né? Sem comentários. Olha esse amarelo aqui, cara. Sem comentários. Não. Sem comentários. Vamos lá. Silêncio total. Eu sou o assassino de novo. Vamos tentar fazer uma sabotagem? Porque eu tentei fazer da última vez, eu não consegui fazer. Não sei como é que faz. É aqui? Eu não sei como é que faz a sabotagem. Sério. Eu tinha tanta tarefa pra fazer, agora não vou poder fazer nenhuma. Que droga. Vamos ver aqui quem que eu acho aqui. O Ica passou pra lá. Opa! Alguém morreu. Dois passaram a faca. Dois passaram a faca. Branco. Quem é o branco? Nossa, logo quem, cara? Não, deixa eu estar aqui, certeza. Certeza? Foi ele? Nossa, estão votando no branco. Eu sou obrigado. Porque senão eu vou me entregar se eu não votar no branco. Eu sou obrigado a votar nele. Na própria criatura parceira aqui. Onde colocar velocidade muito rápido nos personagens, é isso, cara. Não dá tempo de você matar e fugir. Porque a galera é muito rápida. Todo mundo vai poder te ver, porque a galera tá na velocidade da luz. Ó, vamos aqui pro Mad Bay. Ai, meu Deus do céu. Reator. Reator. Reator, vai. Ah, consegui salvar o reator, olha só que doido. Vamos fingir que eu tô olhando aqui. Eu não tô olhando, mas. Vamos fingir, eu tenho que matar a gente, né? Quem? Tô dando uma de doido, vai, quem? Bebeu amarelo, está quieto. Preto fez ratou comigo aí, ó. Aí, ó, aí, ó. O preto fez ratou comigo. Amarelo. Amarelo não tá. Ah, velho. Vou dar skip. Amarelo saiu. O preto fez reator comigo, ou seja, já me inocentei nessa partida. Vamos ver se eu seguro. Vamos ver, vamos aqui para elétrica.
lá. Calma. Peraí, cara. Fazendo elétrica. Vamos fingir. Puta merda, me viram. Me viram! Nossa, não! Me viram, cara! Cara, que merda. Me lasquei. Tudo bem, sou eu. Sorriam. Estou gravando. Me viram sair da elétrica, cara. Vamos lá, vamos fazer aqui. Tem umas tarefas para fazer aqui. Vamos fazer aqui scan. Essas tarefas aqui eu não expliquei. Quando aquela barrinha enche, ela total, os inocentes, né, ganham a partida. Nossa, cara, ah, Maria, o cara disse laranja, disse vermelho. Ah, Maria. Vermelho ou laranja? Vermelho ou laranja? Esquipa então. Ninguém se decide. Esquipa então. Depois verde escuro. Nossa! O cara foi jogado pra fora da nave. Beleza, tem umas coisas pra fazer aqui na. Ih, trancar a porta. Uma das coisas que o hacker, que o assassino faz é trancar as portas pra prender as vítimas. Tem que fazer aqui um download. Beleza. Espero que ninguém me mate enquanto eu estou fazendo o download. Não, não sei não, esse povo vai estar meio esquisito. Sete um oito sete. Caramba! O cara veio me matar! Assassino safado! Beleza, vamos outro. Essa partida foi bem rápida até. Partida rápida. Que rápido, nossa. O Neulo sai do boneco, tá rápido demais.
O nome do cara era Hitler. Fala, minha Nossa Senhora, o nome do cara era Hitler. Deixa assim, tá bom. Agora tá lento demais. Tá em câmera lenta agora. Mas tudo bem. Vamos lá. Tem que ir na administração. Nossa, saiu todo mundo. Que droga. Tá muito lento mesmo, o cara tô muito lento. Era pra deixar em 21770. Ah, não. Só sobrou os assassinos, cara. Ah, vou dar kit. Vou dar kit pra entrar em outra sala aqui. Vamos dar uma olhada aqui. Vamos ver. Ó, a velocidade do jogador tá boa. Nossa, todo mundo mudou nas cores aqui. Vamos lá. Já joguei com alguém? Deixa eu ver. Não. Não joguei com nenhum desses. Go host. Vamos lá. Tecna elétrica, fazer uns serviços. Eu acho que dá para dar uma calibrada um pouquinho melhor na velocidade. Tá um pouquinho lento, mas tá bom, não é uma velocidade ruim não. Tem que ir no Engine. Ih, desgraçado, é ele, é o vermelho. É o vermelho, ele fechou a porta. Será que é o vermelho? Nossa. Agora vamos pro reator. Nossa, parada do reator é uma bosta. Lá para administração e fechar a porta. Esperar abrir porque, né? E quando a gente vê um corpo, a gente reporta, entendeu? A gente vê um corpo, a gente taca o repórter e pronto. Achamos um corpo. Eu odeio fazer esse negócio aqui, que às vezes buga. Pronto, agora é só ir na navegação e terminar. Eita, já morreu 4. Quem? Socorro! Que isso, cara? Quem, meu povo? Eu encontrei dois cofres no mesmo lugar. Caramba, velho. Por que não mataram outra pessoa? Nas câmeras. Ah, olha, eu desconfio do branco. Eu? Eu tava na DM junto com o Marrom. Cara, esse amarelo tá muito esquisito.
Não tinha corpo nas camas. Era assim. Esse amarelo tá muito estranho. Amarelo tá estranho. Quer apostar contra esses malucos ainda? Vão votar em mim? Rapaz, será? Falta só o amarelo. Faltando só tu, macho. Falta. Ora, meu amigo. O cara tá dissertando uma prova todinha. Isso, voltou. Ainda votaram em mim. Eu sabia, cara. Votaram em mim. Eu tava no, na administração junto com o Marrom, cara. Esses caras são malucos. Vão lá pra navegação, que é o que tá faltando. Pronto, aí eu termino toda a minha as minhas tarefas e nossa, o amarelo tá aqui, vou morrer. Eu vou morrer. Eu vou morrer, é o amarelo. Nossa, cara, esse amarelo tá muito esquisito, cara. Tá muito esquisito esse amarelo. Aqui na segurança aqui. Cara, quebrou meu pescoço. O marrom quebrou meu pescoço. Me matou na cara dura. Cara de pau. Só que assim, como eu tô morto, eu não apareço nessa discussão, entendeu? É só pros quem tá na lane. Quem tá na lane conversa entre si. O preto achou que fosse eu, caramba, velho. Não vi, eu não vi o corpo. Se não reportou meu corpo, não vi, cara. Sério. Ih, o cara quitou. Eu acho que é o amarelo. Eu acho que é o amarelo. Eu acho que é amarelo. Eu tenho quase certeza. Como é que foi a votação? Ninguém foi ejetado. Ih, rapaz. Tem um impostor sobrando. Eu acho que é o amarelo, cara. Eu vou ficar seguindo esse cara, porque eu acho que é ele. O azul, o amarelo e o vermelho estão se olhando aqui. Façam as tarefas, fantasmas. Problema no reator.
Esse amarelo, cara. Certeza. Ele não tá fazendo. Ah, ele tá fazendo? Esse amarelo, cara. Eu tenho certeza. Tá seguindo essa criatura? Porque eu acho que é ele. Pode ser o vermelho também, né? O vermelho também tá meio suspeito. Nossa, rapaz. O amarelo tá aqui, o vermelho tá ali. Olhando por dois aqui, que pode ser os dois. Vamos ver. Esse amarelo tá esperto, cara. Não sei não. Não sei se é ele não, ó. Eu acho que não é nenhum dos dois, ó. Ih, rapaz, e agora? Tem a Letícia aqui. Se fosse, teria matado. Tá indo atrás? Opa, desistiu. Me ajuda. Oxigênio. Como o rato morto mesmo, não faz diferença eu ir lá para o oxigênio. Não vai fazer a mínima diferença. A gente só vai perder, mas tudo bem. Que assassino ruim, cara. Mata logo, meu amigo. Agora eu não sei mais nem quem é. Não sei se é vermelho, se é amarelo. Procurar aqui o amarelo aqui. Fiz essa partida aqui. O assassino não mata ninguém. Tá todo mundo passeando, brincando de casinha. Opa! Fecharam a porta aqui. Caramba, é o azul! É o azul, eu vi! Azul, cara. E eu achando que era você, amarelo. Eu tava na navegação. Cara, que mentiroso, cara. Essa menina é muito mentirosa. Como é que vai ser isso? Tem três. Eu vi a Cat pela câmera. Ih, rapaz. Vai me acusar agora? Ih, rapaz. Quem é teu amor? Votaram certo. Eita! Se lascou, Letícia. Vitória! Vitória! É isso aí. Obrigado a todo mundo que veio assistir mais um vídeo de Among Us. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aí um gostei, um comentário, compartilha com seus amigos, que ajuda muito, muito mesmo na divulgação. E é isso. Valeu, falou. Tchau.